Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou abrir um pacotinho junto com vocês da Copa O. Estão vendo? Eu peguei aqui um que tá escrito cromo. Eu já vi na internet que os que tem escrito cromo tem mais chance de vir bons, mas não veio não, tá bom? Nenhum bom. Então bora lá abrir comigo. Aqui, segura aqui. Segura. Aqui tá o meu pacotinho. Segura as duas mãos. Aqui tá o meu pacotinho e agora vamos abrir. Veio uma brilhante. Veio uma brilhante. Isso dá pra ver. Agora você não sabe se é repetido ou não, né? Tem esse negócio aí na Dá frente uma que raiva veio. quando vem uma brilhante, só que repetida, na verdade. Veio esse moço que é repetido. Essa é repetida, Pedro? Acho que não. Ficou na câmera. Esse daqui, eu acho que é. Não sei. Esse aqui. Esse daqui não é. Não, não é. Esse daqui e esse daqui. Então é isso, gente. Courtois. Até!